Vai lá, Jimmy! Se ele se aproximar, eu vou atirar! Você daí, bicho, sai! Se der mais um passo por mim, eu vou parar na tua cabeça! Ai, meu Deus, sai, Bartola! Sai daí, pelo amor de Deus! Ai, meu Deus, tira essa coisa ruim daqui de casa! Vai lá! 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 Não! Agora acredita? Ninguém vai acreditar em mim. Alô? Ernesto? Oi, Esmeralda. Oi, tá tudo bem? Mais ou menos. O que foi? Eu vim aqui pra favela de Paraisópolis pra ver uma ocorrência e eu acabei sendo atacada. Jura? Machucou? Tá ferido? Não, tá tudo bem. Tá tudo bem comigo. Quem te atacou? Foi um lobo. Um lobo? Não, um louco. O marido dessa senhora, da Dona Altina. Ele me atacou, uma verdadeira fera. Depois eu te explico com calma. Mas agora eu tô preocupado. Eu preciso ir atrás dele. Não, eu acho melhor não ir atrás do Pachola, que pode acontecer uma tragédia, viu? Você não veio mesmo me pegar pra jantar, é isso? Ô, Esmeralda. Eu queria muito, muito mesmo, minha linda. Mas eu acho que não vai dar tempo. Eu tô todo enrolado aqui. Vai ficar difícil. Não, então tá, Ernesto. Olha, até me organizar, até eu decidir o que eu vou fazer, terminar essa ocorrência, tomar um banho, me arrumar. Eu acho que vai ficar muito tarde, Esmeralda. Talvez seja melhor a gente deixar esse jantar pra amanhã. Amanhã eu não sei. É, não, mas olha, se você quiser, eu vou pra aí. Se você faz questão, eu vou pra aí. Mas eu te confesso, eu tô todo destruído. Tá uma loucura aqui. Esmeralda, o bicho era enorme. O bicho era grande, enorme, era um monstro horroroso. Depois eu vou te explicar com calma, com detalhes, tá? E você vai me entender. Mas agora eu preciso ir atrás dele, eu preciso fazer alguma coisa. Ah, então tá, tudo bem. Vem cá, Eu posso te ligar mais tarde? Não, não precisa não, deixa pra lá. Não, Esmeralda, não fica assim, por favor. Depois eu vou te explicar tudo com calma, tá bom? Vai sim. Boa noite. Eu acho melhor não ir atrás do Pachola, não, viu? Porque a essa altura ele já deve estar longe daqui. E agora, Dona Altina? Se eu for lá na delegacia e falar pra todo mundo que eu fui atacado por um lobisomem, ninguém vai acreditar em mim. E eu, o que é que eu vou fazer de minha vida? Eu ficar aqui sozinha, ele pode até voltar. Não, pode ficar tranquila, Dona Altina. Vou providenciar pra senhora poder trancar bem todas as portas e janelas, tá? Brincadeira. Tô perplexo. Será que eu tô ficando maluco também? Bom, vou pedir reforço, Dona Altina. Vou ligar pra polícia, tá? Não, não! Não faça isso, não! Eu acho melhor você não caçar o Pachola, não. Não, Dona Altina, uma fera como aquela precisa ser caçada. Alô, Taveira? Fala, Ernesto. Paraisópolis, o que você foi fazer aí na favela? Dona Altina? É aquela manicure que fica enchendo o saco. Você não tava de folga, meu Deus. Sei, ela pediu socorro. É aquela... O marido dela? Não, é aquela pobre favelada que fica aí, vai lá ajudar. É um otário mesmo esse mané. Sei. Tô entendendo. Como é que é? O cara virou uma fera e te atacou. Tá aí, se duvidar, ainda tomou porrada de maluco por lá. Ô, Ernesto, eu vou ver o que eu posso fazer por aqui. Tá bom. A gente se fala. Um abraço. Ernesto, saiu na porrada com o sujeito lá, o sujeito ficou maluco e queria matar ele e a mulher. Tô te falando que esse cara é um manezão? Pois é, e diz que o cara que fugiu tá louco, tá furioso, que representa perigo lá na comunidade. Ernesto tá pedindo reforço, pediu até tropa de choque. Aí você vai mandar? Claro que não. Dino, deixa o Ernesto lá em Paraisópolis, poxa. Ele mandou trabalhar fora do plantão. Foi procurar a mulherzinha, em vez de enfiar a espada na bainha. Escuta, eu vou te confessar uma coisa.
Eu tô doido pra pegar a Maria. E eu não sei, doutor. Tô só esperando essa ordem do juiz aí pra entrar na casa do Montenegro. Isso é ótimo. Só quero ver a cara dele. Será que ele seria louco o suficiente pra botar a Maria lá dentro da casa dele? Se a gente não pegar a mulher, pega as provas. Eu mandei o Cunha agora há pouco pra lá, pra ficar de plantão na frente da casa. É. Se a Maria estiver lá na casa do Montenegro, ela tá ferrada. A hora que eu botar as mãos naquela mulher, ah, vai ser uma beleza. Tati, você precisa parar com essa mania de quebrar as coisas. Desculpa, pai, mas é porque eu percebi o jeito que você falou com o tio Beto. Que jeito, minha filha? Você sabe, pai. Você tá gostando dela? Meu amor, eu já falei pra você não se preocupar com isso. Ai, eu já disse que eu não quero que você namore mais ninguém depois da mamãe. Minha filha, você lembra do que sua mãe falou pro seu pai naquela noite em que ela comeu bombom? Vou te levar para um hospital. Você tem que resistir. Não vai dar tempo, Marcelo. Tô sentindo. Ai, eu vou morrer. Meu amor. Obrigada por ter me feito tão feliz. Eu confio em você. Sim, pai. Ela pediu pra gente ser feliz. E pro seu pai encontrar um novo amor pra ser feliz. Não! Tati, você tem que aprender a se controlar. Pai, eu não quero que você tenha outra namorada nunca! Minha filha, eu não sei quando isso vai acontecer. Mas é provável que em algum momento isso aconteça. Eu não vou ser feliz se você namorar a Maria. Minha filha, a gente nem se conhece direito. É aqui que você vai ficar. Mas esse é o quarto do Marcelo? É. Ah, não, eu não queria. Eu vou tirar a privacidade dele e o conforto dele, dona Dal. Nos outros quartos estão Beto, a Tati e eu. O Marcelo trouxe pra cá, ele pediu pra colocarmos você aqui nesse quarto. Mas não é justo. Eu posso ficar no quartinho dos fundos, não tem? E minha filha, tá entulhado de coisa, cheio de tralheira lá. Virou depósito aqui, ele. Não, sem condições. Dona Dalva, eu tô acostumada a dormir em trailer de circo. Eu posso ficar em qualquer lugar, eu fico lá no sofá da sala. Olha, minha filha, então você fala com o Marcelo, mas se eu conheço meu filho, ele não vai concordar. É? Por quê? Porque vai querer ele mesmo dormir lá na sala. Ah, meu Deus. Entra. Com licença. Oi, Beto. Eu vi a porta aberta, vim dar boa noite. Boa noite, filha. Boa noite, Maria. Boa noite. Bom, se você precisar de alguma coisa, eu tô aqui no quarto do lado. Obrigada, eu...
Olha, se você descer e me encontrar lá no sofá, é porque o seu irmão concordou que eu dormisse lá e não aqui. Não, ele não vai concordar. Eu falei pra ela. Mas se você preferir, você pode ficar com o meu quarto. Não, não, não. Muito obrigada. Eu vim parar aqui, mas na verdade o que eu queria mesmo é não ter que viver fugindo, ter que ficar me escondendo por aí. Fica bem, Maria. Boa noite. Tchau. Tchau. Ela tá lá na casa do policial, né? Que loucura, né, Pepe? Outro dia, não confiava, vivia fugindo dele. Agora tá escondida lá. Você não acha isso esquisito? Ué, você não conhece sua filha? É, Maria é movida à paixão, né? Fico aqui pensando, né? Pensando, deve ter um jeito de a gente resolver esse caso da Maria, hein? Bom, se a gente conseguir descobrir quem sequestrou a Maria bebê e deixou ela aqui no circo. Fico aqui pensando. Onde é que deve estar essa mãe biológica da Maria? Fico aqui matutando isso, sim. Desapareceu, Pepe. Desapareceu logo depois do sequestro da criança. Eu acho que a mesma pessoa que levou a Maria deve ter feito essa mulher desaparecer. Claro, para ficar com a herança da Maria. Que aí Maria seria a única herdeira, a herdeira desse império todo da progênese. Imagina, Pepe, se a gente consegue provar a inocência da Maria. A Maria vira milionária. Salvação! Salvação do nosso circo. Pode até trocar a lona. É, dera, né? Ixi. Mas então você acha que o mandante é um dos herdeiros? Pode ser. Pode ser. E que essa mesma pessoa foi quem mandou matar o Sócrates Maia, o Josias Martinelli e colocou a culpa na Maria? É possível. Muito provável. Mas só tem cueca na mesa? Ah, já pedi desculpa, ela ficou exausta. Tá lá em cima, descansando. Ainda bem que tem a Celinha aqui hoje pra alegrar, florir, encantar o ambiente. Eu só aceitei o convite pra ficar pro jantar porque eu não resisti ao cheiro do macarrão da Celinha. É, mas não fica acostumado, não. Bom, Celinha, tá uma maravilha, uma delícia, como sempre, como tudo que você faz. Obrigada. Imagina, gente, é um prato tão simples. É um espaguete, alho e óleo com molho de pomodoro e manjericão, só isso. Aliás, me desculpem, viu? Desculpa, doutor Aristóteles, mas foi só o que deu pra fazer. Eu achei que ia vir mais gente pro jantar, então... Mas eu prometo que da próxima vez eu vou caprichar no cardápio. Que isso, Celinha. É o melhor macarrão que eu já comi na vida. Obrigada. Mas como é bonito esse Lucas Martinelli. Nossa, que jeito de olhar. Boca. Já imaginou se ele fica comigo? Rodrigo ia morrer de inveja. Se o Lucas é um safado, tira o olho dela. Tá comendo com os olhos. Bom, eu espero que vocês gostem. Licença. Gostou da empregada. Sorte a dela. Ai, podia arrumar um garotão lindão, fortão, assim pra mim. Ai. O Lucas deve estar ouvindo o pensamento de todo mundo da minha família. Dá curiosidade de saber o que ele tá descobrindo. É até ótimo isso, porque se o culpado estiver nessa casa, o Lucas vai acabar descobrindo. Esse não é o filho do Josias, aquele que escuta o pensamento da gente? Tô gostando nada disso. Quero que ele escute meus pensamentos. Ih, tá olhando pra mim. Deve estar me sondando. Eu não vou pensar em nada que possa me comprometer. Sabe você o que é o amor? Não sabe, eu sei. Sabe o que é um trovão?
sabe, eu sei. Sabe andar de madrugada, tendo amada pela mão. Sabe gostar, não sabe nada, sabe não. Ah, você não sabe não. Não sabe não. Se esse cara olha pra mim de um jeito, ele só pode estar escutando o que eu tô pensando. Ah, já sei. Eu vou fazer como a Cassandra me falou. Só vou pensar em coisas boas. Por exemplo, que eu gostava do Josias. Ô, Lucas, queria te dizer que é um prazer tê-lo aqui com a gente, viu? Eu gostava muito do seu pai, do Josias. Obrigado, senhor Aristóteles. O Lucas agora é meu cunhado. Eu sei. Eu gosto muito da Janete também. Tô muito satisfeito com esse namoro do meu filho Antônio com a Janete. Tá bem, meu filho. Com licença. Olha, gente, eu tô muito preocupado com a Cláudia. Ela foi pra essa tal ilha, ninguém sabe onde que é. Ela não manda nenhuma notícia. Mas vê o celular, não pega onde ela tá. Já liguei pro César, já liguei pra Amália. Ninguém me responde, meu Deus. Mãe, isso é muito sério. Se os mutantes perigosos estão nessa ilha... Mas por que ela não me ouviu? Eu disse pra ela... Mãe, pelo que você me disse, a doutora Júlia acha a mesma coisa que a Jan disse. Não, me recuso de achar que alguma coisa séria tenha acontecido com a Cléo. Peraí, será que os meninos não sabem? Ou o tio Ari? Eu já perguntei pra todo mundo. Eu vou perguntar de novo, Ari? Ari? Ari! Você quer ficar calmo, por favor? Eu preciso saber o que, é que tem nessa ilha, pelo amor de Deus! É uma questão de vida ou morte, Aristóteles! Eu não sei nada, eu só sei o que você sabe! A ilha onde a Júlia guarda os monstros mutantes que têm que ser escondidos, isolados do resto do planeta porque são muito perigosos. Meu Deus! Eu não sei, irmã. O que eu sei, você já sabe. Deus do céu, alguém tem que saber alguma coisa sobre essa ilha. Alguém tem que ter ouvido falar dessa ilha. Vocês não sabem? Aonde fica essa maldita ilha, meu Deus? Oh, eu não sei, tia. Eu não sei. Desculpe, tia. Eu não tenho a mínima ideia onde fica essa ilha. Eu também não sei, não, tia. Se eu soubesse, eu juro que eu ia tentar achar a Cléo. A gente precisa achar essa ilha. Eu vou achar. Eu vou achar essa ilha. Só pode ser castigo por tudo que eu já fiz de errado nessa vida. Eu não esperava isso. Minha filha Cléo, desaparecida nessa ilha. Vamos sair de madrugada. Esse povo de Vila Caiçara acorda cedo. Tem o mesmo que? Tem, Ramon. Eu preciso de cobertura. Se eu fosse você, eu não ia não, Ramon. Fico grilado com essa parada toda de mutante. Esse lance é muito surreal pra minha cabeça. A mãe deles não é mutante. Ah, Eric, posso te falar uma coisa? Olha, Helga, a minha vontade é mandar você calar a boca. Não é só pra você não dizer que eu sou grosso. Fala, Helga. Então vou te tocar real. Você não tá percebendo que esse caminho que você tá indo não tem volta, não, hein? Você vai acabar se ferrando. É exatamente o que você falou. Esse caminho não tem volta. A chefia sabe que eu sei demais. Eric, tá com medo da chefia? Que medo? Que mané medo? Tá com medo, sim. Tá se borrando de medo da chefia. Olha aí. Encontrou alguém mais louco que você, né, Eric? Ah, não enche vocês dois, tá? Amanhã é a vez da enfermeira enxerida. Tá uma morte por dia agora, né? Quero ver onde é que isso vai parar. E a gente ainda tá devendo a menina, hein? A bruxa. Bruxa, poltergeist. E o papai dela também. Esse tem que ir logo pro saco. Esse aí tá abrindo o bico, tá contando tudo pra imprensa. Eu vi na TV. Questão de tempo. Esse Marcelo Montenegro rodar, junto com a filhinha dele. E a Maria também, assim que a gente achar. Já tem um bocado de gente nessa tua lista, hein? É muito sádico mesmo. Alguma coisa lá no fundo do meu coração me diz que seu pai conseguiu escapar. Quem sabe, mãe? Vai ver, ele tá só num lugar deserto, desacordado. Então no hospital, né?
né? É. É o que eu vou fazer, viu? Amanhã eu vou procurar em cada clínica, em cada hospital desse litoral. E eu vou te ajudar. Eu vou rezar para que isso seja verdade. O papai deve estar bem em algum lugar. Meu medo é que eles queiram fazer alguma coisa com você, mãe. Agora que a senhora andou espionando lá aquela clínica, eles devem estar achando que a senhora sabe demais, mãe. Então por que que não vieram atrás de mim? Foram atrás do seu pai. Vai ver, eles ainda tentem alguma coisa, mãe. É por isso que eu... É por isso que eu preciso... Eu preciso pensar, eu preciso me organizar. A gente tem que... Tem que sair daqui, tem que... Tem que fugir, se esconder em algum lugar. Cadê o lobo? O lobo tá sumido. É? Ele é assim mesmo. Ele vai e volta. Mas sempre quando eu preciso dele, ele tá por perto. As crianças estão se divertindo com a denguinha. E eu tô preocupado com minha sobrinha. Ai, eu tô muito preocupada com meu filho. Agora, meu amor, não fica, não. Você tem que ficar bem, você tem que ficar feliz. Senão vai passar angústia pro bebê. Não, isso não. Eu quero que meu filho seja muito feliz. Mas ele vai ser feliz. Eu tenho muito medo que queiram tomar o meu filho de mim naquela clínica. Meu amor, isso não vai acontecer. Eu te prometo. Ok? Tadinho do Cris. Eu acho que não vai ter jeito, Marli. Ela vai querer mandar o meu menino pra ilha? Do jeito que a coisa vai... Eu não quero, Beatriz. Eu não quero me separar do Cris. Grande novidade. Fiz meus exames de saúde e estou ótima. Parabéns. Vamos comemorar amanhã aqui em casa. Vila Nova, Conceição. Com vista para o parque. Será um dos nossos momentos perfeitos. Já está teclando com a sua amiga? Já, minha filha. E amanhã ela vem aqui em casa. Ah, então quer dizer que finalmente vou conhecer a dona Simone. Estou ouvindo barulhos. As meninas. Depois falamos. Beijos. Simone! Oh. Parabéns, Simone. A Lucinha me contou. Ai, obrigada. Menina, vocês sabem como é que eu tô me sentindo? Quase tão feliz quanto no dia em que eu tive a minha filha. Você não teve duas filhas? Não, é porque eu tô falando da que desapareceu, né? Da primeira. É, mas hoje não. Hoje não pode haver história triste nessa casa. Tá bom? É, vamos comemorar a sua saúde, Simone. Isso. Nessa casa, hoje só vai ter alegria. Oh. Ah, que delícia. Marcelo, eu posso dormir no sofá. Eu não quero tirar você do seu lugar. Maria, eu vou ficar bem na sala. Eu não quero incomodar. Você não incomoda nada. Você tá sendo muito legal comigo. Quero muito te ajudar. Antes de te conhecer, parece que eu não ia mais amar. Cada dia um novo amanhecer. Pai! Pai!
Filha, o que que aconteceu? Por que que você tá tão nervosa? Ai, eu tô sem sono. Olha a bagunça que você fez, você destruiu o computador novinho, minha filha. Ai, desculpa. Foi sem querer. Nossa, que susto! Você fez isso com o poder da sua mente? É, às vezes acontece. Eu ainda não controlo muito bem meus poderes. Tudo bem, minha filha. Não tem problema. Mas tem que dormir. É hora de criança ficar acordada. Mas e vocês dois? Não vão dormir também? Eu preciso conversar um pouquinho com a Maria. Daqui a pouco eu vou. Ah, então ótimo. Eu vou ficar com vocês aqui. Mocinha, tá na hora de você ir dormir. Já tá tarde. E eu preciso ter uma conversa de adulto com a Maria. Ué, pai, você não precisa falar tudo na minha frente? Marcelo, por mim tudo bem, ela pode ficar. Viu? Tati, o que tá acontecendo, minha filha? Você acordada até essa hora? Ai, minha nossa. Eu ouvi o barulho lá do meu quarto, achei que tava sonhando. É, não foi sonho não, mãe. Foi insônia da Tati. Quebrou mais alguma coisa? Quebrei, vó. Desculpa. Ah, tá muito nervosa essa menina. Eu fiquei preocupada, ouvi o barulho, vim ver o que era, né? Desde que aquele bandido invadiu nossa casa, nunca mais fiquei completamente tranquila aqui. Eu vou voltar pra minha cama. Tatiana, vai dormir com sua avó, vai? É. Vem, filha, vem. Eu coloco você pra dormir. Vou contar um monte de história até você pegar no sono. Vamos? Ah, mas eu quero ficar aqui com meu pai. Tatiana, sobe com a sua avó. Ai, tá bom, tá bom. Boa noite, minha filha. Dorme bem. Boa noite, papai. Deus abençoe, meu filho. Obrigado, mãe. Boa noite, dona Dalva. Boa noite, Tatiana. Daqui a pouco eu também já tô subindo. Boa noite. Dorme bem. Boa noite. Boa noite. Confusão, Maria. Não, imagina, Marcelo, o que é isso? A Tatiana é só uma criança. Se ela tem esses poderes e ainda não controla, você já devia ter se acostumado, né? Eu já tô acostumado. Mas eu acho que ela ficou nervosa, assim, porque ela ficou com ciúmes. Ciúmes? Mas ciúmes por quê? Ciúmes de nós dois. Ela nunca me viu com outra mulher, além da mãe dela. Mas a gente não tá assim, juntinho, como ela tá pensando. Mas vai saber o que se passa na cabeça de uma criança, né? É, as crianças, elas sentem as coisas no ar. Uma fome, Sérgio. Opa! Desculpa, eu não sabia que você tava aqui, Maria. É, parece que hoje nessa casa tá todo mundo com insônia, né? É, me deu uma fome, eu vou fazer uma vitamina. Alguém quer? É, pode ser. É, pode ser. Tati passou por aqui, né? Passou. Nem me fala, depois eu arrumo tudo isso. Ah, Maria, lembrei de uma coisa. Eu tenho que falar com você sobre o código, a mensagem que o Dr. Sócrates deixou antes de morrer. Se pagasse imposto, essa aí tava endividada, manja. Que foi, Batista? Que você tá resmungando aí, hein? É, quer saber? Quero. Eu fiquei magoado pra caramba. É isso aí, falei. Magoado? É. O quê? Comigo? É isso aí. Celinha, você é dose, né, meu? Eu fico aqui dia após dia suando a camisa pra você perceber que eu existo. O primeiro playboy que aparece, você já se atira, fica toda derretida. Oh, é broca, né? Ah, pronto. Você tá falando do Lucas. Vem cá, você tá me chamando de interesseira, por acaso? Não, imagina, eu tô só falando a verdade. Ou vai me dizer que você não se atirou pra cima do Mauricinho? Que Mauricinho? Ô, Célia, ô, faz mais barato, vai. O Lucas, meu, eu vi, todo mundo viu. Você tá viajando, Batista. Ai, olha, é cada uma que você inventa. É, viajando, meu, você tava patética, se você quer saber. Ah, é? Pior que centroavante com a mão levantada pedindo bola. Muito engraçadinho. Vê se você é jeito de falar comigo. Tá bom, tudo bem, desculpa, tá? Você tava mostrando esse seu lindo sorriso de princesa, toda oferecida, se jogando pra cima do playboy.
Ficou melhor assim? Não, não ficou melhor assim. Eu não gostei da parte da oferecida se jogando pra cima. Não gostei. Mas tava dando mole, sim, na cara dura e na minha frente, meu! Ô, Batista, eu só tava sendo simpática com ele. É muito diferente, tá? É o quê? Mas que coisa, agora eu vou ter que começar a ser grossa com as visitas pra você ficar feliz, é isso? Ah, brincadeira, né? Se ele é simpático, ó, eu conheço bem a sua simpatia. Vem cá, se eu fosse filhinho de papai abonado que nem ele, com o bolso cheio de cartão de crédito, você também ia ser, assim, simpática comigo? Chega, tá? Olha o respeito. Limpa essa boca pra falar de mim. Pensamento sujo. Você quer saber? Assim, quem vai ficar chateada com você sou eu. Tá. Tudo bem, desculpa, vai, desculpa. Eu tava desabafando. É brincadeira, eu falei numa boa. Você sabe que eu te adoro, né, Célia? Eu não tô atrás de dinheiro, não, tá? O que eu quero é encontrar um novo amor. Um amor de verdade. É isso que eu quero, entendeu? Entendi. Sim, entendi. Entendi que você só gosta de garotão rico. Só que você é empregada. Assim fica difícil, né, Célia? Olha só, não preciso ficar dando satisfação pra você, não, tá? É nova. Eu é que sou uma anta mesmo. Não tenho a mínima chance e continuo insistindo. Vou te contar, viu, Celinha? Com você, só se eu pegar o bilhete premiado, manja. Não, não manjo. Essa eu não manjo, não. Porque nem se você pegar o bilhete premiado, manja. Também não preciso ofender. Quer o quê? Rasgar meu coração? Vem cá, só me diz uma coisa. Que preconceito é esse que você tem contra os pobres e maiores de 40? Oh, meu Deus do céu. Tarcísio Batista. Você fala cada besteira que dá até vontade de rir. Ué, pode rir. Rir é sempre o melhor remédio. O cara que falou isso é um gênio. Agora, presta atenção no meu raciocínio. Um cara na minha idade sabe o que quer, conhece a vida, sabe o que ela tem de melhor. É mais escolado e descolado nas artes do amor. Manja? Uhum. Você quer parar de ficar falando tanta besteira? Não tem porquê você ter ciúmes do Lucas e nem de ninguém. Até porque a gente não tem e nunca teve nada, lembra? Opa, com licença. Licença. Eu ouvi meu nome? Lucas. É, oi. É que eu tava agora mesmo falando aqui pro Batista que eu ia ver se você já tinha terminado de jantar, você, Lucas, pra saber se você aceita um café, alguma coisa. Um cafezinho fresco? Claro, acabei de fazer. Eu aceito, sim. Eu aceito. Eu adoro café. Ótimo. Então, Batista, vai. Vai fazer alguma coisa. Vai, anda. Pega umas xicrinhas ali e põe na bandeja, por favor. Eu já vou levar lá na sala. Não precisa, não. Não precisa. Eu tomo café aqui na cozinha mesmo. É mania. Eu gosto. Inclusive, até vim aqui elogiar a sua macarronada. Muito boa. Muito boa mesmo, tá? Obrigada. Quase que o Lucas escuta as grosserias do Batista. Mas no fundo ele tá certo, sabia? Acho que eu tô mesmo derretida por esse cara. Mas também com esses olhos que ele tem, como se pudesse ver a alma da gente. Como se enxergasse por dentro dos meus pensamentos. Opa! O Lucas agora não sai mais da cozinha? O tempo todo aqui? Vamos saber por quê? Foram todas as janelas? Tem certeza? Não ficou nenhuma pra trás? Não, não ficou nada pra trás, não. Ok. Ai, meu Deus, isso é um pesadelo, viu? Ainda tanto poder acordar logo. Não é que a Chola se transformou em lobisomem? Não, isso é realmente impressionante. Eu nunca vi nada parecido em toda a minha vida. Coitado. Olha, e ele vinha me dizendo há um tempo que ele estava sentindo uma coisa. Que ele estava se transformando em um monstro e eu não acreditei nele. Tá bom. Olha, dona Tina, acabaram de me avisar. Eles não têm como mandarem reforço pra cá. Ninguém quer se meter nessa área. Muito menos por causa de marido violento, né? Olha, seu Ernesto, eu acho até melhor assim, viu? Porque eu tenho medo que matem Pachola. Eu vou sozinho caçar esse monstro. Não! Não, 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 não.
Não vá não, sozinho o senhor não pode se enfiar nessa favela aqui sozinho. Se eles lhe pegam com a arma e com a carteirinha da polícia, o senhor tá perdido. Eu sei, mas eu preciso ir atrás do seu marido lobisomem, dona Altina. A senhora viu a força desse homem? Viu como ele derrubou essa porta? Não, e as garras dele? A senhora viu o tamanho daquelas garras? Eu vi, assim, não me lembre não, senhor Andrés, pelo amor de Deus. Mas repare, aqui também a coisa é braba, viu? O senhor não pode se meter pra aquelas bandas que Pachola foi. Tá tudo dominado pelos traficantes. Eu sei, dona Altina. A senhora está certa, aqui essa área é muito perigosa mesmo. É. Oh, seu Ernesto, repare uma coisa. O senhor não vai para lá, não, porque a essa hora os traficantes já tomaram conta de tudo. É muito perigoso. Perigoso por causa de um lobisomem e por causa dos traficantes. É, seu Ernesto. O bicho tá pegando. Pronto, espero que vocês gostem. Obrigado, obrigada. Beto. É. Boa, né? Boa. Olha, Banco da Suíça, nome da sua mãe e seu aniversário. É isso mesmo. Um amigo meu lá do circo também decifrou o código. Teu pai quis te proteger, Maria. O dia do seu aniversário, o nome da sua mãe biológica, com certeza são senhas para uma conta no Banco da Suíça. Tá. E o que que eu faço com esses códigos? Por que será que meu pai deixou essa mensagem para mim? Para saber, só indo ao banco. Fiz uma pesquisa no Serviço de Inteligência da Polícia Federal e descobri que o Dr. Sócrates tinha uma conta numerada no Banco da Suíça, Buddenbrooks, Banco de Zurich, que tem uma sede aqui em São Paulo. Esse banco, ele funciona da seguinte forma. Você chega lá com o número da sua conta, o número da sua senha, e você vai ter acesso à sua caixa. Caixa? É, uma caixa no cofre do banco. Mas, Marcelo, você não acha arriscado a gente ir até esse banco? Se você preferir, eu posso ir sozinho. Mas o seu pai deixou a senha pra você. Eu sei que você é boa de disfarce. Eu também vou disfarçado. Marcelo também é super bom no disfarce. Se você quiser vir comigo... Eu vou. Você me convenceu. Então, quando que a gente vai? Amanhã mesmo. E o que será que tem nessa conta, hein? Será que é uma fortuna em dinheiro? É possível. Pode ser também uma pista pra gente desvendar esses crimes. A gente vai conseguir descobrir esse mistério. Vamos. Mas é o seguinte, Celo, olha. Tem que tomar cuidado pra não dar bandeira, hein? Ah, é verdade. Se prendem nós dois juntos, Marcelo, nesse banco, mexendo na conta do Dr. Sócrates, todo mundo vai pensar que a gente é culpado. Maria, pode ficar tranquila que não vão prender a gente lá. Te prometo. E esse banco, ele trabalha por números. Se você tiver os números da senha, eles vão te tratar como cliente. Ninguém vai desconfiar que você é uma fugitiva da polícia, que eu sou agente da Polícia Federal. Se eles nos gravarem na câmera, a gente vai estar disfarçado. E se tiver uma fortuna lá nessa conta, a gente vai pegar? O que tiver lá é seu. Seu pai deixou pra você. Mas Marcelo, o resultado do DNA nem saiu ainda. Eu tô sendo acusada desse crime. Se eu mexer na conta do Dr. Sócrates, nesse dinheiro que tá lá, antes de resolver esses problemas, eu tenho medo de ser acusada de ladra, além de criminosa. Maria, do mesmo modo que a gente decifrou o código, outra pessoa pode fazer. O importante é a gente descobrir o que tá lá, em primeiro lugar. E se for muita grana, isso pode te ajudar a fugir. Maria, te colocaram de bucha pra esse crime, pra levar a culpa. E agora estão querendo te queimar. Você precisa desse dinheiro até pra fugir. Pode ajudar na investigação também. Foi um presente que teu pai te deu antes de morrer. O único presente que ele te deu. Fora a própria vida. Eu acho que a gente tem que pegar o que tem naquela caixa antes que alguém pegue. Tem razão. Marcelo tá certo. Bom, eu vou nessa. Vocês vão dormir? Eu acho melhor eu indo. Não, Maria, eu preciso conversar com você antes. Então, pra quem fica... Boa noite. Boa noite. Boa noite, Beto. Quer dizer, então, que o Lucas gostou aqui da cozinha da minha casa? É uma bela cozinha. Muito bem cuidada. É, até parece que essa cozinha tem cola, né, doutor Rodrigo? E não foi só o Lucas que colou aqui, não é? Você é outro, né? Não sai daqui, né? Bom, tem quem diga que a cozinha é o melhor lugar de uma casa.
Oh. É, mas eu só vim aqui me despedir da Célia e dizer que foi a melhor macarronada que eu já comi na vida. Imagina. E o café também estava ótimo. Mas bom, tá na minha hora, eu tenho que ir mesmo. Rodrigo, até logo. Vai na sombra. Batista. Tchau, Luquinha, vai com Deus. Você fica com ele. Tchau, Célia. Ah, desculpa, é um pigarro. Esse clima de São Paulo é dose, né? Muito seco, a umidade do ar muito baixa, mas já passou. Volta sempre que quiser, tá? Vou voltar, com certeza. Até logo. Vai pela sombra. Opa, devagar por aí. Ô, Batista, me dá um segundo que eu preciso falar com a Célia. Um segundo? Passou. É, Batista, não tô de brincadeira, não. Tô falando sério. Eu preciso ter um particular com a Célia. Ah, um particular? Ô, só, sem problema. Eu tava afim mesmo de dar uma volta lá no jardim, que tá uma lua animal lá fora. Linda mesmo. E depois é um privilégio, não é? Ter uma casa como essa no Morumbi, em plena São Paulo, poder desfrutar de um jardim maravilhoso como esse, que mais parece um parque. Ô, louco. Ai, ai, ai! Que isso, Batista? Que isso? O que foi acontecendo? Ai, ai, ai! Eu bati o meu dedão! Será que eu torci o pé, meu Deus? Batista, você bateu com o dedão ou torceu o pé? Ah, ambos, os dois. Eu não tô nem conseguindo andar. Ai, será que eu quebrei essa linha? Peraí, vamos me ajudar a levantar ele aqui, Rodrigo. Me ajuda a levantar ele. Devagar, dói demais. Calma, doutor Batista, Rodrigo, calma. Devagar. Calma, põe aqui. Ai, ai, como dói. Doutor Rodrigo, dá uma força, pelo amor de Deus, meu. Bom, gente, já tá na minha hora, eu tenho que ir. Obrigado por tudo, tá? Eu vou com você, Lucas. Eu preciso ir até a delegacia registrar o desaparecimento da minha irmã. Você quer minha companhia? Eu posso levar você, se quiser. Não, não precisa não. Pode deixar. O Danilo vai me levar. Obrigada. Vamos, vamos, Regina. Vamos no meu carro. Vamos. Eu não vou com vocês, que eu não consigo sair dessa cadeira. Eu tô em estado de choque. Tadinha da Cleo, sozinha naquela ilha. Meu Deus. Calma, irmã. Calma, porque não é seu filho, né, Aristóteles? Notícia ruim chega rápido. A notícia ruim já chegou, idiota. Ô, Tony, você avisa minha irmã que eu já fui, por favor? Claro, cara. Fica tranquilo. Vou dar uma subida lá pra ver como ela tá. Ela ficou muito abalada com essa história toda, né? É. Eu levo vocês até a porta. Vamos lá. Vamos. Tchau, tchau, mãe. Tchau, tchau, amor. Tchau, tchau. Poxa, dona Ida. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, Aristóteles. Tchau, gente. Boa sorte lá, hein? Tchau. Eu sinto muito pela Cleo. Sente nada. Eu não sei nem por onde começar. Que tal pelo começo? Estou muito feliz que você está aqui. É? Por quê? Eu gosto muito da sua companhia. Não cansou de mim? Agora que a gente está começando a se conhecer. Te deu um trabalhão, né? Oh, como? Muito mais difícil de pegar do que muito bandido por aí. Eu sinto muito pela sua esposa. Ela morreu tão jovem. É, não foi fácil. Sofri muito. Mas eu vou descobrir quem fez essa maldade contra a minha família. E contra a sua também. Você deve sentir muita falta dela. Sinto. Mabel sempre foi muito importante pra mim. A gente se amou muito. É a mãe da minha filha. Eu nunca vou esquecer dela. Eu imagino. Mas... eu não posso ficar... só pensando no passado. Tem que pensar pra frente. O Abel, antes de morrer, ela me disse pra conhecer outra pessoa. Pra eu tocar a vida pra frente. Pra eu ser feliz ao lado de outra mulher. Eu acho que você merece sim ser feliz. Encontrar um novo amor. Nunca pensei que eu fosse tirar essa aliança. Mas chegou a hora. Chegou a hora de tirar e tocar pra frente. Eu nunca imaginei que eu fosse conhecer um novo amor tão rápido.
paixão que me fizesse sentir vivo de novo. Cada dia, um novo amanhecer. Deixa o destino me levar. Encontrou? Onde você está? Encontrei. Grande amor. Querido, cada dia um novo amanhecer. Deixa o destino me levar onde você está. Hoje eu sinto que a alegria invadiu meu coração. Sabe o que é um trovador?